Tô aqui tomando conta disso aqui, ó. A fogueirinha. Tem esse pozinho mágico aqui que eu comprei. Ixi, deixa eu ver aqui. Esse site chinês aí, acho que é o Wish. Eu vou mostrar como é que usa isso aqui. Muito louco. Peraí, deixa eu fazer isso aqui. Pegar fogo. E pra gente fazer ele, pra demonstrar, né? Vamos ver aqui o que eu posso fazer. Pegar uns papéis aqui que a gente queima. Vou derramar esse negocinho aqui. Deixa eu ver se ainda tem, né? Acho que acabou, então grudou tudo aqui dentro. Caramba. Que coisa chata, hein? Eu ia mostrar, mas tá grudado aqui. Acho que pegou umidade. Bom, eu vou precisar das duas mãos, então vou ter que parar aqui um pouquinho. Aqui, o negócio virou uma pasta, mas vamos ver. Aqui, ó. A gente passa na madeira aqui, ó. Já tá ficando colorido aqui, tá vendo? É, mais ou menos, né? Vamos pegar essa outra pastinha aqui, ó. Vamos passar aqui, ó. Caiu lá embaixo. Ei, lasqueira. Mas enfim, onde ele escorregou aqui tá colorido. Tá colorido? Tá colorido. Aqui, ó. Bem coloridinho. Eu vou pegar com isso aqui, porque é muito quente aqui. E o fogo colorido. Sem graça, né? Mas é isso. Quando era pozinho mesmo, acho que ele dá um efeito mais legal. Olha lá. Um fogo aqui meio colorido, azul, verde. Enfim, sem graça, gente. Vamos nos aquecer que é melhor. Vou colocar uns papel aqui. Pra ver se o fogo fica mais forte. Aí, ó lá, o fogo colorido. Yes. Eita porra. E meu pai aqui do lado assistindo o jogo do Brasil. Enfim, eu odeio futebol, tá? Só pra constar. Odeio futebol. Bom pra quem gosta, mas eu não gosto não. Olha lá. Eita. Gente, acho que esse negócio aqui tem um pouco de plástico, por isso que ele faz essa lambança toda. Olha lá, o foguinho tá colorido agora. Agora foi. Aqui, ó. A corzinha dele, que bacana. Enfim, não muda nada na sua vida, nem na minha, mas é um efeito visual bem bonitinho. Aqui, ó. Fogo azul. Agora eu tô feliz, quentinho aqui. Eu já tava lá fora até agora há pouco, regando os bonsais, as plantas. Tava muito frio, mas tem que regar porque agora é época de seca, né? Então não posso esquecer de... Ah, aliás, eu esqueci de regar, sim, sementes de alface. Eu vou ter que ir lá agora regar. E o mais legal é que eu vou sair do quentinho, vou ter que ir lá fora tomar um choque térmico. Bacana! A memória não funciona, o corpo sofre, não é mesmo? A cabeça não funciona. E a gente tem que sofrer. Cadê? Cadê o negócio de regar? Aqui, ó. Vou regar.
Não sei nem se não morreu já, porque tem dias que eu esqueci de regar. E semente, né, gente? Tem que secar, senão, tadinha, a bichinha já tá fraquinha lá. Aí a gente não rega, pior ainda. Ainda não tem alface. Tá aqui as sementinhas. Eita! Nasceu! E não é alface não, acho que é agrião, rúcula, sei lá, o que é isso. Depois eu vou me consultar lá com a Estela e eu vou perguntar o que ela plantou aqui. Mas tá nascendo mesmo sem regar. Ainda bem que não tá muito calor, porque senão já era, né? Então aqui nascendo. Deixa eu levar até mais pra luz pra ver esse negócio aqui. Bacana, bacana, nasceram. Ah, meu Deus do céu. Vou ver aqui na luz. Aqui, ó. Nasceu, nasceu. Nasceu, bandejinha de ovo aqui. Ai, vamos ver. Deixar crescer um pouquinho. E depois a gente coloca no lugar maior lá em cima. Tem um lugar especialmente pra isso. Ficar aqui perto do gás. É isso aí. Aproveitar para regar as plantinhas que estão aqui dentro da lavanderia, que eu sempre esqueço de regar. Gente, eu sou péssima. Eu gosto muito de bonsai, eu cuido dos bonsai, mas as plantas que não são bonsai, eu acho que eu acabo esquecendo um pouco, né? Ainda bem que elas são plantas fortes. Ó, essa aqui é uma rosa do deserto que eu dei pra Estela. E aí me ausentei 5 minutos e o fogo apagou. Ê, lasqueira. Vamos lá pegar papelzinho, meu pai tá aqui, ó. Ah, pegou. Voltou. Vai, vamos pôr papel lá, pai. Já, põe. Pode pôr. Vamos, foguinho. Tá difícil. Pronto, tentando salvar o fogo aqui da fogueira, da lareira. Acho que deu certo.